Fala aí, Blastinovas, que você tá bom, bem? Começando aqui mais um vídeo de Root. Bom, galera, iniciando um novo servidor aqui, né, bem? E agora já sabemos mais ou menos como é que inicia, né, tropa? Ó, semente de erva. Uma semente de erva que, na verdade, é pano, né? Platino, a erva, Blastinovas, que... Ó, já passaram aqui, hein, galera? Tem alguém farmando aqui perto. Platino, cadê você, bem? Aqui também não tem nada, será que alguém esqueceu alguma coisa? Sempre é bom olhar, né, bem? Corre, Blastinovas, que... Já te achei, seu bosta. Volta aqui, seu gringo safado. Agora o Alpha já sabe jogar, bem. Volta aqui que agora o Alpha não tem mais medo de ninguém. O Alpha já sabe trocar PVP. Vem aqui, seu bosta. Tome. Segura essa rochada no vento. Toma outra rochada no vento. Volta aqui, seu bosta. Não adianta querer correr. O Alpha vai te matar. Tome outra rochada no vento. Toma outra rochada no vento. Meu Deus do céu, Alpha. Acerta uma, pelo amor de Deus. Pare de se mexer, seu bosta. Senão eu não vou te acertar, meu Deus. Já me acertou uma. Mais duas eu morro. Tome. Agora eu vou acertar. Agora acerta, tropa. Agora acerta. Tome. Mais uma rochada no vento. Tome. Opa, foi no coco. Toma. Foi a testa do Platinovski. Volta aqui, seu bosta. Vai, vem, vem tomar um remedinho, vem pra dor de cabeça. Platino, corre, nossa. Tome, morreu com a bosta. Platino, respeita o Alpha, bem. Eu te avisei, rapaz. O Alpha agora já sabe trocar PVP, seu merda. Agora o Alpha já sabe. O Alpha não fica mais igual um boot parado esperando tomar o tiro na testa. Platino, muito obrigado pelo loot, viu? E vamos acelerar daqui, porque senão ele já vai voltar. Deve morar aqui perto. Pode não estar jogando sozinho também, ó. Só foi falar, ó. Lá vem ele. Vem, seu bosta. Vem, vem atrás de mim, vem. O problema é que agora eu tô com pouca vida, galera. E essa visão do personagem fica esquisita, né? Quando tá bem ferido. Mas acabou desistindo de vir atrás de mim, tropa. Que lugar é esse? Lugar esquisito? Meio estranho isso aqui, hein, galera? Vamos ver. Parece que tem BR aqui no servidor também. Uma coisa boa, né, tropa? Porque todo servidor que eu entro só tem gringo. É esses gringos safados aí, meu Deus do céu. Não tem nem o que fazer, galera. É só raidar, bem. Raidar e tchau, obrigado. Aqui não tem nada não, galera. Parece uma base abandonada ou alguma coisa assim, mas não tem nada aqui não. Olha esse carro aqui. Eu acho que não tem carro aqui não, galera. Alguém abandonou esse carro aqui. Não, combustível não tem. É bom sempre olhar no tanque de combustível, às vezes você acha um pouquinho ali que o cara vem, pega, deixa o carro, pega as peças, só esquece de pegar o combustível, né? Ou ele pega o combustível e esquece de pegar a peça. Alguém já passou aqui também, mas não é possível. Todo lugar que eu vou já tá todo farmado. Bom, galera, não entrei nesse servidor daqui, lembrando que é um servidor BR, tá, tropa? E tava lotado, tá? Quando eu entrei, lotado assim, né, galera? Tinha, é pra 300 pessoas e tinha 226, tá? Então o servidor tava bem lotado pra poder entrar, galera, tá bem legal mesmo. É, e a minha intenção, galera, é de encontrar bastante gente aqui, tá? Por quê, galera? Pra poder trocar aquele PVP insano, bem, e aprender a jogar o solo versus clã, né, galera? Pra ficar os vídeos mais insano, Platinovski. Então, se você não for inscrito no canal, bem, já se inscreve e deixa o seu like. Comenta no vídeo o que você tá achando desses vídeos de Root, ou qual é o outro jogo também que você gosta aí. Comenta no vídeo, bem. E a semana que vem, galera, volta as lives normais, tá? É, de Leste, tá, tropa? Lembrando, galera, que semana que vem também eu vou postar um ou dois vídeos pra vocês de Leste, porque pra fazer a live, galera, eu vou jogar antes de fazer a live, eu vou iniciar o servidor, tá, galera? Por quê? Pra poder não ficar na live lá toda live iniciando o servidor, galera. Toda live iniciando o servidor. A primeira live iniciando o servidor, a outra também iniciando o servidor, porque eu sempre vou fazer live... Opa, tem cara ali, galera, o urso tá correndo. Ou ele tá correndo de alguém, ou ele tá correndo atrás de alguém, né? Ou ele pode tá correndo atrás de um jogador de Free Fire também aqui, ó. Das duas uma, né, galera, alguma coisa tem ali. O importante é que a gente tem que ficar mais esperto agora, né, que pode ter gente aqui perto. Então é sempre bom ficar de olho ali na esquerda, na direita, pra cima, pra baixo, pra todo quanto é lado. Vamos triturar tudo isso aqui, pegar bastante peça e pegar bastante metal de alta também, galera. Eu já upar logo lá, fazer as portas de ferro, trocar, né, bem. Aquelas portas de madeira lá que é horrível. Opa, ó o remo, esse remo que é bom pra farmar, galera, ó. Farmar esses galão aqui, ó. Farmar bem rápido. É, só uma já era. Esse aqui mesmo, ó. Opa, tem peça aqui, beleza. Tome. Opa, tive que dar duas ainda, mas não é possível? É, mas isso aqui é o galão diferente, né, galera? Tem um galão que você só dá uma, ele já quebra. Vou pegar uma madeirinha igual também, né, bem? Começar a farmar a nossa base, né, galera? Começar a fazer a nossa base aí pra gente não ficar no limpo. Vamos fazer uma flecha também, uns arcos. Quer dizer, fazer um arco e umas flechas, né, bem? Fazendo tudo, falando tudo aos contrários. Sai da frente, abre, meu Deus do céu. Olha o cogumelo. Beleza, já comeu o cogumelo também, né, bem? Pra poder... Ah, meu Deus, ferrou, tropa. Ferrou. Sai, cachorro. Sai, sai. Pega o treco, Alpha, pela... Ah, não vai dar tempo mais não, galera. Agora já era. Vou colocar... Bom, mas eu tenho a cama aqui perto. Meu Deus do céu. Olha. Ah, os dentes desse bicho. Que trem mais esquisito do mundo. Meu, você vai me dar teto, Platina. Vai me dar teto mesmo, que até agora não tem onde morar, né, bem? Opa, olha ali, galera. Tem uma mesa 1 aqui, ó. Opa, tem uns espinhos. Tomar cuidado, hein. Tem uma mesa 1 aqui, galera. Já vou triturar essas coisas. Não tem nada... Não cabe nada na mochila mais. É, mesa 1 mesmo, tropa. Como eu tenho que fabricar uma, então o que eu vou fazer? Eu vou lá na triturar essas coisas aqui. Opa, tem umas caixas aqui, hein? Aí eu já libero espaço e também já pega a mesa 1, né, galera? Que eu não vou precisar fabricar, porque já tem uma ali fabricar. Então eu posso só fazer uma marretinha, pegar ela e levar direto pra base, né? Uma lâmpada aqui que, sei lá, eu acho que usa combustível pra essa lâmpada. Opa, portão de madeira. Não, é parede de... é muro de madeira, né, bem? Mas eu vou triturar, galera. Eu não vou pegar esse portão de madeira, não. Se fosse de pedra até pegava, mas de madeira não compensa não, tropa. É muito ruim. Que é esse aqui, que não tem mais nada. Opa, tem outro aqui.
Tem mais duas caixas ainda. Aqui tem outra caixa. Opa! Esses corpos de semi-automático é bom, galera, você guardar, porque você tritura, né? E pega bastante peça e metal de alta. Beleza? Pronto. Só triturar essas coisas aqui agora. Não tem mais nenhuma caixa aqui. Não, essa aqui eu já peguei. Pronto, galera. Vamos ali agora só pegar a nossa mesa 1 e vamos lá já pro local onde a gente vai fazer a nossa base. Tá? Lembrando que você tem que escolher um local bem legal, tá, galera? No caso que eu já escolhi minha base, o local onde eu vou fazer minha base vai ser perto do gelo, tá? Por quê, galera? Perto do gelo é onde você tem mais pedra, ferro e sulfuro, tá, galera? Essas matérias, material assim de farm, tá? Só que tem um problema, né, galera? Base perto de neve, com certeza é as bases mais olhadas. Opa, tem uma base aqui, ó. É as bases mais visadas pra poder raidar, tá? Então os caras sempre raidam. Ô, oh, três patetas dormindo, olha. Ih, não tem nada, mochica. O que é isso? Um crânio? É um crânio. Caveira, é uma caveira de um Platinovski. Não achei que dava pra equipar, mas não tem como não. Beleza, aqui também não tem nada. Aqui também não tem nada. Meu Deus, outra mesa 1. Vou pegar também. E dá aqui, pronto. Mais, menos uma mesa 1 de novo. Essa aqui já vou até triturar. Já tá toda quebrada. Não vou nem restaurar não, galera. Vou triturar ela. Vou dar uma flechada na peça do Platinovski. Tome. Eita, nóis. Esse morreu na hora. Esse aqui morreu dormindo. Ó, a flecha ficou atravessada na cabeça dele, galera. Olha. Olha que tem mais esquisito. Meu Deus, passou nas orelhas. Tome na bunda do Platinovski. Meu Deus do céu, olha isso. Olha o outro aqui. Dormiu com a mão na boca. Ai, minha boca, moço. Vai dando tchauzinho. Tá bom, tchau então. Vai com Deus. Seja feliz com a sua praia. Então aí já vamos fazer nossa base aqui. Fazer duas fundaçãozinhas só. Colocar um triângulozinho. Pronto, aqui coloca outro triângulo. Aqui outra parede quadrada. Aqui as paredes. Vai ficar duas paredes só, galera. Duas paredes blindadas, tá? Na base. Mas é 8 C4 pra cada parede blindada. Então vai, o cara vai ter que gastar 16 C4 pra poder raidar aqui. Só que com certeza, na hora que ele colocar 3 C4, já vai vir o mapa todo pra dar counter raid, né? Então você não precisa nem fazer aquelas bases gigantescas, galera. Porque ninguém consegue raidar uma base grande. Por quê, bem? A primeira bomba que você coloca, o cara já sai da base pra poder te dar counter raid. Na segunda bomba que você coloca, o cara já tá na metade do caminho. Na terceira bomba que você coloca, você já toma um tiro na testa de counter raid, bem. Não adianta, Platinovski, que bomba. Na base dos Platinovski aqui não dá muito certo, galera. A melhor forma de você raidar aqui é com a bala explosiva, tá? Munição explosiva, galera. Tem a bazuca que ainda faz mais barulho, né, galera? Só que, enfim, tropa, isso só é um problema pra quem joga solo, tá? Pra quem joga em duo, squad ou em clã, aí não tem muito problema, galera, porque já fica um ali cuidando o outro, enquanto o outro fica raidando, né? Então fica ali cuidando da porta, esse tipo de coisa. Mesmo que seja um clã pra dar counter raid, essas coisas, galera, uma pessoa consegue segurar ali, pelo menos pra que a pessoa não chegue até que você pegue o gabinete e coloque na porta, tá? Aí já vamos upar lá o turista aqui, galera. Vamos upar a pedra. Depois eu farmar a pedra, vou terminar de upar o resto aqui, ó. Eu vou fazer essas duas partes aqui, galera. Só que a base mesmo vai ser duas paredes, como eu falei pra vocês, tá? Tem uma outra parte da frente, que é a saída da base. Eu vou fazer umas paredes triangular também. Umas fundação triangular. Por quê, galera? Pra colocar mais porta na base. E também pra poder colocar mesa 3, bancada, essas coisas, tá? Pra poder aprender. E também as três forjas pequenas, tá, tropa? Porque eu não vou usar mais do que isso, tá? Não vou usar mais do que três forjas pequenas. Até porque eu tô jogando solo, né, galera? Então não tem porquê fazer uma base grande. O mundaréu de forja, né? Esse lugar que eu escolhi pra fazer a base, que é um lugar até bom, galera, porque fica perto do gelo e fica no meio do mato, tropa. Ou seja, questão de falta de árvore não vai ter, tá? Que a base, galera, você fazendo gelo é muito bom por causa de minério, né, galera? Opa, aqui não precisa colocar. O problema de base no gelo é que não tem árvore, né, galera? Não tem madeira, então você tem que sair pra fora do gelo pra poder farmar. E aqui, galera, fica perto dos dois, tá? Fica perto do gelo pra farmar minério e também fica perto, fica no meio das árvores pra farmar madeira, tá? Então é um local de base muito bom, galera. Um local bem estratégico mesmo, bem legal. Bom, eu vou entrar nos outros servidores mod também, tá, galera? Em breve aí, começar a fazer aquelas bases de trap que eu falei pra vocês, tá? Eu entrei nesse servidor aqui lotado, galera. Só que ficou lotado só no primeiro dia, né? Na hora que abriu o servidor. E depois já começou a esvaziar. Agora mesmo tem 45 pessoas só. E o servidor é pra 300 pessoas, tropa. E quando eu entrei tinha 200 e pouco, né? Tava quase lotado o servidor. E agora tem só 40 e pouco. Mas mesmo assim, eu vou tentar fazer uma base de trap perto de algum local que tritura as coisas, né, galera? Perto de algum monumento do jogo. Pra ver se eu consigo pegar alguns platinós, tá? Mas se não, eu vou entrar no servidor mod aí, galera, que esteja lotado. E vou fazer essa base de trap aí, beleza? Também, se você não for inscrito no canal, já se inscreve, deixa o seu like, insano, é bem. Comenta no vídeo qual vai ter o maior prazer do mundo de responder cada um de vocês, tá bom? Então é isso, galera, o vídeo vai ficando por aqui. Opa, deixa eu terminar de upar isso aqui, né, bem? Senão os platinóis vêm aqui com a lança, regaça a base do alfa no meio. Eu vou upar isso aqui tudo pra pedra rapidinho, galera. Pronto. Já upei tudo pra pedra, vou colocar as forjas aqui agora rapidinho, ó. Aqui dá pra colocar três forjas, tropa. Eu não sabia, né, eu vi isso aqui na base do platinóis lá com o raidei. E aí eu fiquei sabendo que dava pra colocar, né, galera. Essas forjas aqui também, viu, tropa? Peguei de uma base que tava em decay, tinha sido raidada, e trouxe pra base. Aí, agora aqui está o nosso luxo, né, tropa? Todo full já, né, bem? Todo já equipado, ó. Tem umas armas já aqui, que eu peguei um drop também, né, tropa?
que tá, tinha caído, consegui pegar o drop meio correndo, só que depois eu morri, né? O problema é que depois alguém que matou o personagem, com o urso, matou, não sei. Eu voltei lá pra ver se ele tinha deixado alguma coisa, e na verdade ele tinha morrido. Então eu não sei nem pra que ele morreu, se foi pra um urso ou alguém matou ele, enfim. Consegui recuperar o loot, tá, galera? Do drop. Bom, agora aqui tem a mesa 1, né, galera? Que a gente, pô, vou aprender logo a minha munição aqui, ó. É uma coisa mesmo que tem que aprender, galera. E também fica mais barato, ó. 75 de peça só pra poder aprender ela rapidinho. Pronto, já aprendemos. E agora já temos armas, né, galera? Pra gente poder sair armado. Então agora o Platinoz que aparece na frente do Alpha, bem. Vai tomar o famoso Platin! A pistola no 38 contra um AK, bem. Agora eu vou trocar tira contra AK. Cadê o que mais que eu tenho que liberar aqui? Opa, liberar logo essa parte elétrica. Eu vou usar mais pra frente. Beleza, painel solar. Isso aqui, interruptor. Separador, quer dizer. Tem o combinador raiz. E esse aqui também eu vou precisar. Interruptor elétrico. E pronto. Então é isso, galera. O vídeo vai ficando por aqui. Continua amanhã. Se inscreve no canal. Valeu!